venceu. Cristo venceu. Cristo venceu. Onde está, morte, o seu poder? Onde está, morte, o seu poder? Morte, o seu poder? Onde está, morte, o seu poder? Cristo venceu, Cristo venceu, Cristo venceu, Cristo venceu, Cristo venceu, Cristo venceu. Aleluia. Escuro pôde te conter, nem o inferno inteiro pôde te deter. Sua luz brilhou mais forte que a mais densa escuridão. Seu poder venceu a morte, nada parou seu coração. Nem o túmulo escuro pode te conter, nem o inferno inteiro pode te deter. Sua luz brilhou mais forte que a mais densa escuridão. Seu poder venceu a morte, nada parou seu coração. Tragada foi, tragada foi a morte pela vitória. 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 Nem túmulo escuro foi a morte pela vitória. Tragada foi, tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi, tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi, tragada foi morte pela vitória. O apóstolo Paulo, na carta de 1 Coríntios, capítulo 15, no versículo 53, ele fala o seguinte: pois é necessário que aquilo que é corruptível se revista de incorruptibilidade, que aquilo que é mortal se revista de imortalidade. Quando, porém, o que é corruptível se revestir da incorruptibilidade,
e o que é mortal receber a imortalidade. Então se cumprirá a palavra que está escrita: a morte foi tragada pela vitória. Onde está a morte, a sua vitória? Onde está a morte, o seu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus, porque é em Cristo, aleluia, que nos dá vitória para todos sempre. Aleluia. Portanto, amados, mantenhamos firmes e nada nos abale. Sejam para sempre agradecidos pela obra consumada do Senhor, pois como vocês sabem, no Senhor o trabalho de vocês jamais será inútil. É isso aí. Aleluia. Chegou o tempo de vivermos Cristo novamente. Aleluia. Experimentarmos toda a dimensão da obra consumada, da realidade de quem somos. Aleluia. Até que por fim a morte seja tragada pela vitória. É. Nós podemos experimentar isso aqui hoje e agora. Por meio de Cristo, nós temos experimentado a vitória sobre o pecado, sobre a lei. Mas chega o tempo em que nós precisamos atravessar o véu da morte e experimentar a vitória que vence o mundo, a nossa fé. O tempo de experimentarmos a vitória que vence o mundo na realidade de quem somos. A obra consumada da cruz outra vez. Que Cristo seja exaltado e a morte seja mais uma vez envergonhada. Aleluia! Aleluia! Tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi a morte pela vitória. Tragada foi, a morte pela vitória. Tragada foi, a morte pela vitória. Que era, que há de vir.